something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle. On a miracle. Pessoal, tudo bem com vocês? Estamos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, né, eu trouxe o Peg, minha gata de estimação, a Linda. Ela não está aqui agora porque tá de dia. E ela tá lá na... E ela tá dormindo. E eu não quero acordar ela, né? Mas, bom, pra que serve o Peg, né? A gente fala data de nascimento, as curiosidades, várias coisas, né? E, assim, vamos começar? Então já deixa seu like, se inscreve no canal aqui, que tem um tem uma coisinha vermelho, se inscreve aqui embaixo e ative o sininho das notificações. Assim, quando eu sempre postar vídeos, surpresas e coisas, você sempre vai saber. E primeiro do que as outras pessoas, né? E vamos começar. Bom, a Linda, ela tem 3 anos. Não, ela tem 2 anos, ela vai fazer 3 anos em dezembro. Ela nasceu no Natal, só que a gente não sabe se ela nasceu dia 24 ou dia 25 de dezembro, mas ela nasceu no Natal. Ela tá com a gente há uns 2 anos. Em torno de 2 anos, vai fazer 2 anos que a gente tá com ela. E como a gente conseguiu ela? Nós tava na casa do afilhado nosso e a gata dele tinha criado cria. Com isso, ela ficava no meu colo, quietinha. E aí a gente se encantou e perguntou pro meu pai se a gente podia levar pra casa. Aí o meu pai, né, ele perguntou pra minha mãe. Minha mãe disse, não vão levar. Né, ela é uma siamesa. Vou deixar uma foto dela aqui agora. Viram a foto? Pois é. Ela avança em tudo. Não na gente, né? Mas tipo, ela avança no Rock, que é o nosso baita cachorro. Vai estar aparecendo uma foto dele agora mesmo. Aqui. Pois é, ele é um baita cachorro, né? Mas ela não tem medo dele? Né? E assim, gente, ela é muito especial pra mim, ela dorme comigo. O cantinho dela eu já mostrei num vídeo que é... vai estar aqui no Scard, pra vocês verem nesse momento. Vai estar ali no Scard. De né? E ela é bem medrosa, isso aqui é pra outro vídeo. A Linda, ela é bem medrosa, né? Como vocês podem ver. Peraí. Desculpa o barulho, tá, gente? Que a gente tá com a minha tia e o meu primo Vicente. Aí da... da Century, que tá querendo fazer a rubada. Vai ter um outro vídeo ainda passeando com ele. E né, eu vou fazer um tag com todos os meus animais, com meus cachorros lá atrás também. Tem o Rock e a Bela. Lá, né, e eu não sei o que que eu vou... Ela não tem medo do Rock, que é um baita cachorro, ela avança. Avança no Banzé. Sim, os dois brigam muito.
e ela tem medo de bolha de sabão e de outras coisas que eu não quero falar, que eu não me sinto confortável em falar. Acho que é tudo, né? Porque não tem muito o que falar, né? Mas, bom, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e um queijo. Tchau, até o próximo vídeo.